Aí um tem plantado mamona. Quem conhece mamona? Então, aqui tem bastante pé de mamona. Ah, é uma área um pouco extensa. Aqui tem mamão, tem milho. O milho já tá seco, que aqui é para colher para os bichos. Aqui ó, tá sequinho, que é para. Tem cabras aqui na roça. E aqui pai só arranca e já bota para elas. Aqui tem uma carreira também de cana. Acho que ela ainda não tá boa não de comer. De ele em duas partes. Vou fazer parte 1 e a parte 2. Parte 2, parte 2. Parte 2. Esse aqui só dá para me corrigir, menina. Karen aqui que tá cansada, né, Karen? Tá cansada e com sede, porque a gente saiu do rancho e não trouxe água. E aqui tem macaxeira. Essas aqui estão novinhas. Mas em outro lugar tem macaxeira já para arrancar, que eu vou arrancar para me levar, né? Que eu não sou boba nem nada. E aqui tem essa carreira de andu. Andu é um tipo de feijão. Inclusive eu amo andu, andu verde, andu seco. Ele tá florando. Aqui tem uma bagezinha seca. E ele tá florando. Olha a florzinha. Coisa mais linda. Aqui também é pé de andu. Esse daqui tá bem folhadinho, né? Que aquele lá primeiro que eu mostrei tava seco. Olha. Tava sem folha, né? E esse aqui tá todo cheio de folha. Tá bem verdinho. Tem algumas carreiras de maracujá. Inclusive tem umas frutazinhas. Tem algumas frutas. Essa aqui tá verde. É, ainda tão verde ainda as frutinhas. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste. Bananeira, tão pequenininha. Agora eu não sei que tipo de banana é essa. Não sei se é a banana maçã. Ela tem um cachinho já. Pequenininho. E aqui eu acho que é um pé de caju. E aqui, goiaba. Atrás da mamona é uma fileira de capim que é para tirar para os animais, no caso as cabras. Ali é só cortar e jogar para elas. E aqui está o reservatório de água que foi feito para o poço artesiano, né? O poço está ali e ali tá as placas solares que é com energia solar e só tem água quando tem energia, e só tem energia quando tem sol. Aqui é onde faz o bombeamento, acho que é a bomba mesmo. Aqui tá as placas e o poço tá aqui escondidinho, guardadinho. Aqui tem uma profundeza de 100 metros de profundidade, de chão abaixo, de chão adentro. E aqui tem uma leirinha de coentro. Olha que coentinho mais cheiroso. Tá pequenininho ainda. Aqui já é um coentro mais velho, que aqui é pra semente. Olha, aqui tem as macaxeiras bem pequenininhas ainda. Ah, então no caso aquela macaxeira lá que é a de arrancar. Não.
Cadê o limão? Peraí. E aqui tem pé de maxixe. Oxe, mas não arrancou os maxixes, tu não tem muito maxixe ainda, ó. Tem uns que dá pra coisar ainda. Ó, esses aqui mesmo tão bom, ó. Tão tudo bom, dá pra tirar mais. E ali é cano, né? Que é um pé de limão. Aí, ali. E aqui tem um pé de limão maior. Oxe, ela tá no sol, bichinha. Olha ali, ó. Aqui. Então, né, que eu tô dizendo, a bichinha no sol, que foda. Vem. Você vem, gozo? Você bem gosta? Tá magrinha ela. Tá com medo de mim. Oxe, não caiu o imbigo ainda não. Eita, bebê. Você tá com medo de Dondoni, tá? Tá com medo de Dondoni? Oi, sim. Tem quanto de 8? Nem caiu o imbigo ainda, olha. Cadê você? É. O sol não é ruim não? Ela daí sentada no sol? Você tá meio tontinha. Eu já... Ela tá capengando, ela tá olhando pra cá, ela tá assustada. Aquela ovelha tá prenha, é? E antes foi daqui mesmo, não foi? Sim, mais ou menos. Mais ou menos, fofa. Mais
macaxeira. Macaxeira. Oxi, cadê o saco? Tá aqui. Ainda tem mais? É pra ter. Lá de lá é pra ter. Que às vezes tem, às vezes não tem, depende. É danada. A velha do saco. Eita! Meu Deus! Meu Deus! Vou levantar a pele. Ei, espera aí, um ângulo melhor, dá. Cara, top. É. Olha o tamanho dessa. Tira a foto aí minha. Eu vou tirar, para. Meu Deus. Já chegamos da roça e agora estamos aqui apreciando essa maravilha que é esse rio, Rio Pacuí. Pense num rio maravilha. Eu já tomei um banho, dei um mergulho bem rapidinho e Karen continua aqui aproveitando. Chegamos do rio, estamos de volta aqui na casa de manhã. E olha que fofura são os gatinhos dela. São muito sapeca esses gatos, meu Deus. E por aqui eu finalizo esse vídeo. Muito obrigada pela sua companhia e até o próximo. Tchau!